trago de alguém pra acender seu flano. Sobe por degrau, crânio. Nem tudo é grande pano. Cê vence mais em seus mano. Apago de alguém pra acender seu plano. Sobe por degrau. Tá ligado que agora vou bater nesse moleque, porque eu já sou expert. Você é o Magno Russo, eu que vai ser trágico, porque eu sou uma deserte. No meio do deserto com 38 motivos pra bater na sua cara, porque eu sou tipo uma machine gun, Kelly, tô cuspindo bala. Então você pega a visão, que eu vou mostrar pra você me entender, porque agora o bagulho é louco e eu tenho muito pra você absorver. Então é melhor você observar, porque não tá pronto para correr. E agora eu tô pronto pra matar, já percebi que cê é pronto para morrer. A dicção até pode faltar, mas nunca falta o que eu tenho pra dizer. Carai, nós gosta de gaguejar só pra consertar o rolê. É assim, sabe, mano? Eu acho que cê pagou demais. E no final das contas, tua rima aqui não foi eficaz. Sabe por quê, meu mano? Eu falo que aqui eu não vim pra perder meu tempo. Eu vou ter que te dar uma aposta que outro MC devia ter feito há muito tempo. Essa aqui é a vida, amigo. Sei que você tá na fase boa, mas eu não preciso chegar aqui e absorver da sua pessoa. Sabe por quê? Eu tenho meu corre, amigo. Essa aqui é a fita, cê é louco? Eu tenho minhas referências, mas tá aqui dentro é pra trocar soco. Cê não entendeu? Por isso mesmo eu não paro, e eu sei que cê é o Pradão. Foi campeão, mano, e por isso o título eu tenho uma admiração. Mas minha vez vai chegar no invejo do outro, e eu quero que se for da tua conquista. Eu tô aqui e se é pra trocar, eu vou arrastar tua cara na pista. Aê, vocês ouviram a Zime? E aí, família? Tá tendo uma conversa monstra, velho, ali, pelo amor de Deus, caralho. Vocês tá arrastando demais, família, de verdade, mano. É muita conversa alta, tá ligado? Ei, JP, ametista, tá atrapalhando, tá chegando aqui, certo? Mas é isso mesmo, vamos por ordem de rima, certo? Quem gostou das rimas do Prado faz muito barulho. Diferentemente, muito barulho quem gostou das rimas do Magro. Magno a zero, certo? E tudo que vai! Volta! O beat! E aí, quem tá vivo nessa porra aí? Explode nós aí, por favor, certo? Barulho pra nós aí, caralho! Barulho pro bagulho aí! Bebê! Pra chegar esse daí da época que eu comecei. E eu sei que várias vezes tropecei, mas hoje eu tô aqui, então uma satisfação. Porque eu que faço isso, rima aqui no caldeirão. Sempre rimo é meu trampo e por isso falei pra minha mãe que eu ia quem quisesse que me acompanhe. Mas não deixo ninguém pra trás se for parceiro mesmo. Por isso que no final das contas não passo veneno. Quero grana e quero fama, mas eu não me vendo. E pros caras que é igual você, monstrão, eu não me rendo e não me importo. Por isso mesmo cê não entendeu. Vim pra cá, tô descobrindo e vi que o monstro sou eu. Demorou, parceiro, mas cê sabe que nós já estranha. Tá ligado que você veio com papo de barganha. Vai levar todo mundo, achei a fita estranha. Porque o peso na mochila aumenta o peso da montanha. E eu vou mostrar como é que vai ficar sem lamento. Cê falou que a mina sua que eu tenho que tomar faz tempo. Só que hoje eu te mato a sangue frio. Se era pra mim ter tomado, eu não tomei. Foi porque ninguém conseguiu. Tá ligado que agora eu vou mandar o versado, eu não volto de ré. Aê, parceiro, cê vai ver as coisas acontecendo. Quando você vê quem tá matando, morrendo. E só vai ver um cara me bater, me batendo. Quando vê outro moleque fazer o que nós tá fazendo. Terceiro! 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 Vai, já nem Prado começa, certo? Magno termina. Duas rimas, quatro vezes de cara. Ai, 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 ai. Batalha dos estudantes, a mais brava da pista. Foco na batalha. Foco na pista.
Ei, cê falou que aqui dentro eu não sou referência, tudo bem. É isso mesmo, não sou isso pra ninguém. Eu não sou um exemplo de como se viver bem, mas aprendi que rimando posso ser isso pra alguém. Daí que cê falou, mas igual cê falou que eu fiz, você barganhou. Sabe qual que é a fita, mano? Não tá entendendo, você fala demais pro cara que só fez de menos. Tá suave, eu fiz de menos e ainda vou fazer demais. Porque eu só corro pra frente que eu não sei andar pra trás. Não sou que nem os cara que só quer falar dos outros, mas só senta no sofá e fica só pensando. Mas você que tava aí falando de geral que pá, que tinha que aprender, absorver pra rimar. Sabe como que funciona no clima? Ninguém conseguiu o prazer de dar uma surra, esse é meu cartão de visita. Cê tá certo, parceiro, esse é o conteúdo. Eu sempre falo pros moleque que tem que absorver tudo. E o que não presta, manda embora. Eu absorvi todas as energias. E o que não prestou, eu joguei fora. Mas assim, cê sabe como eu vou fazer o seguinte, pra mostrar que você, teu papo é 10, não é 20. Sabe como que funciona o conteúdo? Absorveu de geral. Hoje eu te picoto, é um pedaço pra todo mundo. Pra todo mundo, aí todo mundo vai ter um pedaço do vagabundo. Faz assim, corta a minha rima, que aí quem sabe todo mundo tem um pedaço da minha autoestima. Não é tão importante, cê tem que entender que eu tenho meu conceito. Até porque autoestima o Krauk também tem, mas cê avisou pra ele que ele é ruim do mesmo jeito. Ai, da hora, tá louco. Sai do meio, família, por ordem de rima, certo? Voto com vontade consciente, firmeza. E aí, vamos focar na votação aí, quebrada, por gentileza. Por ordem de rima, quem gostou das rimas do Prado faz muito barulho. Diferentemente, barulhos, barulhos pra quem gostou das rimas do Magno. Esse peso nunca pagou, mas nunca vou, não vai ser hoje. Levanta uma mão e segura pra quem gostou das rimas do Prado, certo? Uma mão só e segura. Tá certo? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38. 38 mãos, certo? Levanta uma mão e segura quem gostou das rimas do Magno. É isso, quebrada, agradece. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15. 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. É isso, deu Prado, certo? Certo, família, parabéns. E aí?